Faz tempo que eu não gravo uma rotina aqui pra vocês, né? E minha rotina mudou bastante. Então, por isso que eu resolvi gravar pra vocês. Como vocês viram, eu acabei de fazer meu whey. Sim, agora eu sou dessas que tomo whey. Porque eu tô passando por uns processos de me alimentar melhor e tudo mais. Principalmente porque... eu fiz exame de sangue, meus exames de sangue deram alterados, então tem que se cuidar, né, galera? Eu sei que, tipo assim, engordar, eu engordei na quarentena e que foi uma consequência e que foi uma escolha minha engordar, né? Então, assim, se você engordou aí, não fique se culpando por isso, sabe? É uma escolha que a gente fez e é isso. E agora o que resta a gente é não ficar... sabe, chorando, porque, engordei, ficar lamentando, sabe, não é isso. Se você quer emagrecer, tem que ir atrás e é isso, galera. E agora eu tô aqui, tomando meu whey, eu passei com uma nutricionista, a Aline, maravilhosa, vou deixar o arroba dela aqui pra vocês. Ela também tem um canal aqui no YouTube, ela dá várias receitinhas, ela é maravilhosa, uma querida. E assim, ela fez uma dieta que eu consigo seguir, sabe, então... tipo, com os meus horários, com a minha rotina. Então, ficou perfeito. E é isso. Aí, agora eu tô aqui tomando meu whey. Que, por sinal, é muito bom. Esse whey da Chef Whey é muito gostoso. Indicação da Julia Tedesco, maravilhosa. E é isso. Aí, de manhã, geralmente, eu fiz aquilo que vocês viram lá pro meu rosto. Passo hidratante, passo protetor solar. Já coloco a roupa da academia, porque isso me motiva já a ir, entendeu? Porque eu já tô pronta, então eu vou mesmo assim. E é isso. Aí eu vou ficar tomando meu whey aqui, vou assistir TV enquanto isso. Neguinha tá aqui me olhando. E é isso, gente. Eu vou... Filha, a mamãe tá falando? Espera um pouquinho. E é isso, gente. Eu vou assistir aqui um pouquinho de TV, ficar com essa neguinha e tomar meu whey. A luz não tá muito boa, mas é isso, galera. Tá uma zona aqui? Tá uma zona, mas realidades, né? Voltei pra cá porque eu quero gravar um vídeo e preciso me maquiar, então. E aí,
Vou me maquiar, né? Já tomei meu whey, já tive meu momento sim ali da manhã. Então agora chegou a hora de me maquiar. Então já volto aqui maquiadíssima pra vocês. Bom, terminei de gravar um vídeo. Aqui, ó. Gravei aqui no quarto. Eu gravei a resenha desse massageador da Philco. Nossa, uma toalha aqui. Eu gravei a resenha desse massageador da Philco. Não sei se vocês já ouviram falar, mas é um produto novo. E ele faz, tipo, potencializa o seu skincare, sabe? Então, eu acabei de gravar uma resenha dele. E agora eu vou arrumar a cama, que tá uma bagunça. Então, vamos lá. De lençol que a gente comprou é tão lindo. Ele vem com um lençol de baixo branco, né? Com elástico. E esse aqui de cima que é preto e branco, que é lindo também. Bem bonito. Aí vem a almofada. E aí esse rosa é incrível, né? Nossa, sem falar no tecido, gente. Sério, é muito macio, vocês não estão entendendo. Eu vou passar um cheirinho. Esse aqui, ó, de bambu. Esse negócio é muito cheiroso. Me falaram que é o cheiro da Emia Martin. Chique, né? Opa, menina, tudo bom? Que é o cheirinho da Emia Martin. Então, gente. Aí. Assim. Pronto. Sério, é muito cheiroso. Muito mesmo. E esse aqui minha mãe comprou numa lojinha aqui na minha cidade. Baratinho. Não foi caro, não. E aí é enorme, olha. Gigante. Quantos ml tem, ó? 500 ml, meio litro. Dura bastante, ó. E é muito cheiroso, sério. Tipo, infestei o quarto. É muito bom mesmo. Tirei um print aí, porque é tudo isso daqui. Bom, agora eu sentei aqui no computador. Eu vou fazer algumas coisas no meu planner. Gente, eu comprei meu planner do ano que vem. Tô tão animada. Sério, eu não vejo a hora desse planner chegar. Não vejo a hora, juro pra vocês. Sério, que ele é lindo. Quando chegar, eu mostro, faço um vídeo pra vocês, bonitinho dele. É um planner da Meg Meg, que é uma marca que eu admiro muito, muito, muito. Eles são incríveis, assim. Eu amo. E é isso. Vou anotar as coisas que eu tenho pra fazer aqui no meu planner hoje. E já volto a falar com vocês. Já fiz o que tinha que fazer. Meu namorado já roubou meu lugar no computador. E agora eu vou fazer almoço. Porque a gente tá almoçando mais cedo, né? Hoje ainda tá tarde já. Já é meio de 40, já vai dar uma hora. Então vou fazer almoço. Não sei ainda o quê. Mas vou fazer. Então vamos lá. Eu tava me esquecendo de vocês. Bom, eu tô fazendo aqui arroz branco mesmo. Aqui eu vou fazer um feijão, que eu tô fazendo um baconzinho, frango e vou colocar uns legumes aqui, ó, congeladinhos. E é isso. Então agora eu vou colocar a água ali e deixar cozinhar esse arroz.
já almoçamos. É, não mostrei pra vocês porque a gente tava com muita fome e eu acabei esquecendo. Mas agora tá muito frio, gente. Esfriou muito, muito, muito. Tá um vento gelado. Então eu vou pegar uma blusa aqui pra eu colocar. Acho que vou colocar minha blusa nova. Essa daqui, ó. Da Reebok. Que é linda, gente. Ela eu comprei no outlet aqui perto de casa. E no outlet eles vendem Reebok na Adidas. E aí eu comprei na parte masculina, tava muito bom o preço. Acho que eu paguei 150 nesse moletom aqui. Ele é lindo. Acho que só tá um pouco sujo aqui, agora que eu vi. Mas eu vou colocar ele e já mostro pra vocês no corpo. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou o moletom. Ó, é esse daqui, da Reebok. Ele é lindo, né? E eu comprei também, gente... Ai, gente, eu sou muito cadelinha do CrossFit agora. Eu simplesmente comprei um boné escrito CrossFit. Ai, cara, sou eu pra fazer isso. Ele também é da Reebok, ó. Aqui atrás tem a marquinha. O que vocês acharam do meu look? Eu amei, sabia? Ai, eu, tipo, super usaria pra sair de boas. Eu curti muito. Cadelinha do CrossFit. Sim. Meu moletom é lindíssimo. Aqui ele é um pouquinho mais comprido, mas é, eu consigo usar, tipo, de boa, sabe? Ficou bem legal. Aí aqui tem o símbolozinho, ó, da Reebok. Tem esses cordõezinhos, assim, diferentes, eu achei legal. Tipo, do capuz, sabe, ó? Diferentão. Mas eu amei, amei. Eu tava com frio, agora eu coloquei o moletom e tô com calor. Minha vida. Mas é isso. Quem inventa esse cachorrinho? Um barriguinho. Gatinho, amor. Neném. Ela fica. Ai, que sem vergonha. Bom, tava ali fazendo nada. É, eu fui tirar umas fotos que eu gostei desse boné, tanto, tanto. Vou até tirar um pouco, porque, né, não precisa. Mas tava ali tirando umas fotinhas. Eu gostei muito. E agora eu vou dar um jeito na cozinha, né, gente? Agora, modo dona de casa ativado. Calma aí que a luz vai ficar melhor. Um minutinho. Pronto. E agora tem que arrumar essa zona, né, do almoço. Que eu fiz. É, meu namorado, coitado, ia tomar whey, só que aí a água acabou. Aí a gente vai ter que comprar. E aí ele vai tomar depois. Enfim, coisas da vida, né? Então a gente agora eu vou lavar essa louça. Vou pegar meu iPad pra eu assistir alguma coisa enquanto eu lavo a louça. Vocês também fazem isso? Pelo menos o tempo passa mais rápido, né? Bom, fazer isso, vou. Ai, deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei ontem, coisa mais linda. Ai, meu Deus. Coisa mais linda do mundo. Eu comprei ontem uns adesivos pra colocar no planner. Deixa eu mostrar, peraí. Olha que queridos. Sério, lindos, lindos, lindos. É, esse aqui foi o mais caro. Foi R$11,90. Comprei numa lojinha aqui na minha cidade. Chama Ecobox. Tipo lojinha de papelaria, sabe? Aí, ó, vem esses adesivos aqui. Vem na frente... Vem atrás na frente, né? Frente e verso. Sério, são lindos, lindos. Esse aqui foram os mais baratos. Foram R$4,90. É, R$4,90. É uma cartelinha menor, ó. Esses. E esses. Aí também, esse aqui é da mesma marca, só que, né? Outra coleção. É bem legal que são esses adesivos próprios pra você colocar no player mesmo. Tipo, ó, save the date, to do, time with friends. Ai, muito legal. Ó, cute and organized. Ah, eu amei. E aí, esse é meu favorito de todos. Que ele é muito lindo. Olha, metálico, tá vendo? Tem alguns metálicos. Ai, é lindo, sério. Tô apaixonada. Louca pra usar. Eu lembro que na época da escola, eu tinha dó de usar os adesivos. Agora não. Agora eu uso tudo. Porque se eu que compro, aí eu uso tudo, entendeu? Porque senão vai ficar aqui guardado. Não, tem que comprar pra usar, né?
Olha, vem esses. E esse aqui foi R$6,90. Achei muito bom o preço. Uma vez eu comprei uma cartela na Papermagie, foi tipo R$20 uma cartela. Me arrependo? Pode ser que um pouco. Mas, né? Aqui eu comprei várias por R$20, então valeu muito a pena. E eu queria mostrar pra vocês, porque fofo, né? Agora deixa eu lavar a louça. Ó, vou pegar o suporte, meu iPad. E aí, só lavar a louça. Ai, que preguiça. Olha, não tá uma zona. Primeiro vou guardar essa comida que a gente, né, sobrou. E aí depois vou lavar a louça. Tá acabando a bateria. Tô tirando a maquiagem. E a gente tá indo treinar. Deixa eu dar uma mostra pra vocês. É ruim treinar de maquiagem. Fica pensando em não borrar. Bom, gente, acabei de voltar do treino, tô acabada, olhem isso, exausta. Não gravei no treino porque foi super corrido, me perdoem, tá? Da próxima vez eu prometo ser uma youtuber melhor. E é isso, acho que eu vou comer alguma coisa agora, rapidinho, só uma besteirinha, só pra eu não ficar com muita fome à noite. Porque senão eu não como agora, aí chega na janta eu tô com muita fome, aí eu quero comer muito, entendeu? Então, o segredo é comer um pouquinho agora, e aí depois jantar bem de boinha, uma coisa leve, tranquila. Ó, deixa eu mostrar pra vocês minha panquequinha. Não tá bonita, gente, mas está muito gostosa. Ela deu uma quebradinha aqui, mas tá tudo certo, né, galera? Agora eu vou comer, vou assistir alguma coisa aqui e me alimentar. E aí depois eu volto aqui pra Valéria conversar. Nossa, eu tô com uma cara de acabada, né? tô indo buscar meu namorado. E aí eu já vou encerrar esse vídeo por aqui, porque não tem mais o que mostrar pra vocês. Depois a gente vai jantar e vai dormir. E é isso, amanhã é um novo dia. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam, curtindo pra mim. Se inscreva aqui no canal, tá bom? Até o próximo. Tchau!